Estamos em Santiago de Ribaú, na praia fluvial, o antigo abrigo de Santiago. O CDS veio este fim de semana visitar este local porque pareceu-nos o local ideal para colocar provisoriamente o Parque de Campismo de Oliveira das Meias. O local adiantado pela Câmara, pelo que podem tomar conhecimento noutra reportagem feita por nós, não tem as mínimas condições de segurança nem de higiene. Achamos que Santiago de Ribaú vai saber agradecer e acarinhar a vinda de um futuro parque de campismo para este local, que, como todos podemos ver, tem as melhores condições para albergar um equipamento desse tipo. Mesmo que o parque de campismo futuro venha a ser integrado noutro local, este poderá sempre ser um polo de desenvolvimento para a freguesia de Santiago de Ribaú. O CDS, na sua vertente de defesa do ambiente, acha que este local não pode permanecer mais fechado nem desaproveitado. Seja para um parque de campismo, seja para um parque de lazer, um parque de merendas, tem que se assumir definitivamente a utilização deste espaço para o público e disponibilizá-lo com condições adequadas para o público usufruir dele. Será um dos poucos locais que Oliveira das Meias ainda consegue ter com as condições ecológicas ideais para ser um parque da cidade.